Primeira leitura. Profecia de Zacarias. Rejubila, alegra-te, cidade de Sião. Eis que venho para habitar no meio de ti, diz o Senhor. Muitas nações se aproximarão do Senhor naquele dia e serão o seu povo. Habitarei no meio de ti e saberás que o Senhor dos exércitos me enviou a ti. O Senhor entrará em posse de Judá, como sua porção na Terra Santa, e escolherá de novo Jerusalém. Emudeça todo mortal diante do Senhor. Ele acaba de levantar-se de sua santa habitação. Palavra do Senhor. Maria é comparada a uma cidade em dia de festa, Sião, que abriga nos seus muros um habitante ilustre. Ela foi a virgem escolhida por Deus para acolher no seu ventre o Salvador da humanidade. Ela é a mãe que acolheu Jesus e o entregou para a salvação da humanidade. Por isso, muitas nações se aproximarão do Senhor naquele dia e serão o seu povo, diz a profecia. Nesta leitura, o profeta Zacarias anuncia com alegria a vinda do Senhor, que vem habitar no meio de nós. Somos também hoje essas nações que, atraídos pela beleza de Maria, nos aproximamos de Jesus e nos tornamos povo de Deus. Jesus, filho de Maria, é o nosso Salvador. Portanto, por intermédio da Mãe, nós chegamos ao Filho. Muitos, porém, aqui nesta terra, ainda não receberam Jesus, porque ainda não aceitaram a sua Mãe. O Senhor vem para tomar posse da terra do nosso coração. Vem habitar no meio de nós, vem nos trazer salvação. E tudo isto nós podemos experimentar pela intercessão de sua Mãe, que se tornou também Mãe nossa. Como Maria, nós também podemos ser hoje essa cidade que se alegra porque encontrou em Jesus a sua libertação e abre as portas para que entre o povo que ainda não o conhece e precisa que nós lhe apresentemos.